especial Alterosa Comunidade, o programa que dá voz a quem precisa ter e que agora também abre espaço para os talentos da nossa terra. Esse é o Diego Silva, apenas 15 anos e fera na viola. Meu caro Diego, me conta aí de onde que vem essa paixão pela música sertaneja, essa paixão pela viola. Eu já comecei escutando meus tios, meus avós que tocam sanfona, são sanfoneiros. Meus parentes também são violeiros. E dessa aí veio minha inspiração. Eu vim num show do Divino Donizete, aqui na comunidade do Quilombo, que são dos meus avós também, que moram lá. E tive a inspiração, comprei minha primeira viola, comecei a fazer aula. Isso daí, com 10 anos. Isso aí, com 10 anos. Comecei e fui fazendo shows, né, pequenininho, em barzinho, agora ficou mais conhecido. Estamos fazendo show em São Gonçalo, Itaúna, Divinópolis, região inteira aí com banda, show completo, show bastante animado aí pra gente. Legal. Você viu, quis aprender a tocar, procurou professor, começou a aprender? Isso. Eu vi o show deles primeiramente. Antes eu já gostava, a raiz em sertanejo já tá no sangue. Já gostava bastante. No dia que eu vi o show deles, achei o som da viola muito bonito. Por mim, um dos instrumentos mais bonitos do som dele é a viola, pra mim, que eu acho. Eu já comecei a gostar, já fui procurar o professor para aprender, e isso aí foi andando, começou a fazer show. E até hoje mesmo, tocando bem, que a gente já pôde ver um pouquinho aí, você continua tendo as aulas. Isso. Desde quando eu comecei a fazer aula até hoje, isso tem 5 anos, eu faço aula até hoje. Então, tá certo. Mas a gente ficou sabendo que você faz também, ó, primeiro, né? Estilo sertanejo, depois a gente vai ver, olha aqui, olha a bota invocada do rapaz, né? Cintão, aquela coisa toda, cabelo, tem algum artista aí que você se inspira? Tem sim, isso tem vários, né? Quem que é a sua influência, assim, exceto a sua família, aqueles que te acompanham desde criança, mas do mundo sertanejo que você gosta? Que eu ouço muito o Tião Carreiro, grande mestre aí, goiano e paranaense, inspirado o cabelo, as roupas aí, Cristiano, um eterno Cristiano aí que se foi. Os vários artistas, Jados e Jadson, Lucas Exitar, se apresenta na viola e também, Mike Lian, isso é uma das grandes inspirações, tem mais também, né? É uma mescla então, você pegou um pouquinho de cada um. Isso, a gente vai misturando os ritmos também e vai jogando na viola, né? Tá, mas eu fiquei sabendo que além de tocar viola, que não é fácil, né? Viola, violão, mas a viola é um instrumento mais difícil, nem ouso, né? Sei que tem 10 cordas. Isso, 10 cordas. 10 cordas, né? Isso. Isso aí eu sei. Mas você toca viola de uma forma diferente. Parece que você viu um outro artista fazendo e começou a fazer também, e hoje você consegue tocar viola de várias formas. Isso. Eu fui no show do Eduardo Costa em São Gonçalo, nesse show eu participei junto com ele e eu tive o prazer de aprender ele a tocar a viola no meio das pernas e nas costas. Nisso eu fui aprendendo, fui aperfeiçoando mais, hoje eu toco viola no meio das costas, atrás das pernas, no meio das pernas, tudo com tuar. Então vamos fazer o seguinte, vamos arrastar as cadeiras porque essa eu quero ver. Vocês viram a habilidade do Diego tocando viola de tudo quanto é forma, mas além da habilidade de tocar, que é muito difícil, ele também agora está cantando, está buscando se aperfeiçoar e fazendo aulas também, não é isso, Diego? Isso, eu faço aula também na voz, faço com o Luiz Elara, que é uma das fonoaudiólogas grandes, conhecidas de Minas Gerais, do Brasil inteiro, faço aula de voz com ela também. Tá certo, vamos ouvir um pouquinho então de algo que você apresenta no show, uma moda bacana? Vou fazer uma moda muito conhecida, telefone mudo, fazer pra vocês aí. Eu quero que risque meu nome da sua agenda. Esqueça o meu telefone, não me ligue mais. Porque já estou cansado de ser penédio. Pra curar o seu prédio, quando seus amores não me satisfazem. Você é jovem, mas já conhece bem a nossa raiz. Isso mesmo, né? Vamos preservando a raiz da viola e a raiz da música sertaneja, que isso aí não pode acabar não, né?
Diego, você tem apenas 15 anos. Tá começando a vida, tá começando na música, fazendo algo que você gosta, mas o que você espera do futuro? O que você planeja seguir nessa carreira? Estudos, como é que tá essa questão toda? Isso agora eu já tô começando a me viver, já tô começando o primeiro grau, sempre continuando estudando, na música também. Já tô com o meu primeiro CD gravado, eu tô com um projeto pro ano que vem para fazer o segundo CD já, com autoria minha já no ano que vem. Isso aí lá vamos levando o projeto da música sertaneja, né? Isso, paralelo aos estudos, sempre é importante continuar. Isso. Tanto estudando na viola, tanto estudando na escola, fazendo todos os dois, não pode parar, não. Tá certo. Esse é o Diego Silva, 15 anos, um dos talentos aqui da nossa região e que agora tem espaço também no Alterosa Comunidade. Para encerrar, a gente vai encerrar então com uma moda bacana. Fique à vontade e eu te agradeço pela participação aqui no Alterosa Comunidade. Eu que agradeço a todos vocês pelo convite, Cláudio. Tenho selecionado meu vídeo lá. Manda essa música aqui para todos vocês que estão vendo aí, Alterosa Comunidade. Agradecer o Cláudio, muito obrigado pelo apoio. E vamos fazer um modão conhecido, Tião Carreiro, aqui para vocês que agora. Quem tem mulher que namora, quem tem burro, pecador. Quem tem a roça no mato, me chame que gênio dou. Se eu tiro a roça do mato,